dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bora começar nossa pescaria já direto com peixe na linha pra vocês. Prainha aqui do Tancão, oposta no caso, né? Agora por volta das suas 9 horas mais ou menos. A esquinha fatal. Já deu o resultado. Algum tempo aí sem acertar nenhum peixe nessa isca aqui que eu gosto tanto. Quem me acompanha já sabe qual é. Mas depois eu vou mostrar pra vocês. Após uma semana aí de muito vento, frio, que inclusive, pessoal, o peixe tava comendo pra caramba. Acabei de conversar com os meninos aqui. Mesmo com o frio e com o vento que tava da semana passada, tava comendo demais. Semana passada que eu falo, hoje é dia 30, tá? Pra vocês terem noção, tô gravando esse vídeo aqui no dia 30 de agosto. O peixe comeu muito. Hoje tá um belo dia. Olha só pra vocês verem. Muito sol. Vai fazer um dia ameno hoje, pelo que eu vi aí. Mas não tem nenhuma nuvem no céu, pessoal. Vamos começar já bem o dia com o peixe na linha pra vocês aí. Mostrar todos os sistemas aí pra você também. Ó, o peixinho já tá chegando aqui. Chicotinho curtinho, pessoal. 50 centímetros mais ou menos aí. Eu vou tomar a linha bem aqui agora. Vou pegar o passaguá pra deixar no giro. Daqui a pouco chega o parceiro aí, mas por enquanto eu tô pescando sozinho, pessoal. Média boa pra começar o dia aqui já. Ó o galo. Já é um peixe bonito, cara. Vai tá peixe top aí pra começar já, ó. Ó, gordo. Peixe aí dessa média dos seus 20 quilos, tranquilo. Ó, ó que gordo. Pra começar o dia naquela isca fatal, pessoal. Bom demais, ó. Se liga. Ó o galo disso aqui. Peixe bonito demais. Ó. Vou soltar ele aqui já. Que bola, pessoal. Começamos mais uma pescaria para vocês aí, pessoal. Tancando Maeda representando. E a isca fatal novamente representando, hein? Bora que só começou. Ao vivo pra vocês, hein, pessoal? Mais um peixinho na mesma isca fatal aí. O lago tá bem tranquilo, tô pescando praticamente sozinho aqui, pessoal, na prainha oposta aqui, ó. Não tem ninguém no deck. Aproveitei e deixei uma varinha aqui, começada ali. Boinha bem leve, a butaia, aí da JR. Afundou que nem viu, nem sentiu. O dia que o peixe tá manhoso é bom uma boinha bem leve, pessoal. Esse aqui, pessoal, o chicote foi um pouquinho mais comprido. Mais ou menos aí uns 1,10 m, mais ou menos. Testando a altura aí pra ver qual que seria melhor, hein? Por enquanto o chicote mais curto bateu. O chicote mais longo também bateu. Ó. Bom dessa isca, pessoal, que dificilmente bate peixe pequeno. Tudo na média aí de seus 20, 21, 22, pra cima.
placa. Mais um na mesma média aí. Olha o tamanho desse peixe, pessoal. Esse aqui na média dos 22 aqui. Eu vou dar uma pesada aqui pra ver. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Ó. Gordo demais. Ó. Meu Deus. Eu amo essa isca. Só a mediona. Aí, ó. Só uma mediona. Olha isso. Foi pra vida, pessoal. Mais um peixe aí. Tá diferente a média hoje, hein? Bora. E aí, meus amigos. Passaram algumas horas aí. Não tivemos mais nenhuma ação. O vídeo já chegou aqui. O pininho dele tava quanto tempo ali já, meu amigo? Fala aí. Umas 3 horas que o pino dele tá coitadinho ali na pele, John. É, pelinho. Na pele, teve uma ação agora, ó. Agora já é mais ou menos 2 horas da tarde. Muito aí, ó. Hoje, primeiro peixe do parceiro também. 2 ações na esquinha fatal, pessoal. Mais essa ação agora na pele. O peixe começou a comer agora, começou a ventar um pouquinho. Já armei uma boiapão aqui pra ver. Vai rolar um resultado aí. Vou tirar o peixe do parceiro aqui já. Aí, pessoal. Saiu o peixe do parceiro aí. Peixe gordo. Nossa. Ó. Gordo, hein? Ó. Tá bola, mano. Mandar aí. Terceiro peixe aí. Só que só mediona, hein, até agora. Fala, galera, mais um peixe engatado aqui agora, direitinho com miçanga, panada. Agora finalzinho de tarde, lá para as 4 horas mais ou menos. Tá um dia bem difícil hoje. Tirei os 2 peixes na parte da manhã no lambari. O Ido chegou, tirou mais um também. E só, pessoal, tem uma boia minha zanzana aí estourada. Quem sabe até o final do dia eu consigo tirar ela. Agora mais uma açãozinha aqui no direitinho com miçanga. Vamos ver se a gente consegue tirar esse aqui. Esse aqui é divertida, mas tá hard. Aí, galera, ó, patingona aí, ó, no direitinho. Vamos soltar ela aqui já. Vamos atrás demais já. Aí, pessoal, o vídeo também acertou um aqui no direitinho. É difícil, hein? Difícil. Meu Deus. Bem difícil. Acostumamos com a semana passada. Semana passada, pesca não engorda. Não sei se vocês já assistiram, pessoal. Se vocês não assistiram, fica o convite aí pra vocês assistirem. Tá aí no perfil. Foi muito boa, pegamos muito peixe. Só mediona. Hoje já tá um pouco mais difícil a pesca já. Tá vazio hoje, hein? É frio, tava essa noite. Não tem, né? O peixe tava comendo muito aí no final de semana, esses dias que fizeram o frio aí, ventou bastante, comeu bastante. Já hoje tá um dia bonito, já não tá lá aquelas coisas. Vai entender, isso, né? Isso aí. Mas vamos pular. Peixinho dele chegando aqui já. Também é bom. Aí, galera, a mediona aí. Oh, tá bravo, hein? Reboquei ele. Ó. Direitinho. Top. Ó, galinha. Bora. E aí, galera. Viemos aqui no hard, ó. O John já lançou o brabo já, né, velho? Ó. Sugou. Só sugou aí, John. Sugou lá no fundo. Vamos ver se a gente vê a cara dele aqui. Aqui a chance de acertar uma panela é grande, hein? Aí. Dia difícil hoje, hein, galera. Deu pra tirar uns peixes bons hoje aí pra vocês aí. Agora por volta umas 5h30 mais ou menos. Vamos pro hard aqui, Vicente. Tira um peixinho aqui, mas vamos embora.
Hard por hard, vim pro hard, né? Lógico. Limão por limão. Aqui tá mais fácil do que pra lá. Bem isso. Ainda não acertou um peixe na véia hoje. A minha tá ali na frente também, pessoal. Vamos ver como é que a gente consegue tirar aí. É, galera, momentos de tensão, hein? Prensivo? Aquele gelo, não? Nem deu pra ver a cara. Olha que ver a cara. O que será que temos aqui? Panela ou não? Ó, do ladinho da ponte aqui, ó. Ilha lá, pontezinha. Vídeo engatado. Só o peso. Tem um rosto lá no meio, né? Tem? Agora que eu lembrei. Eita. Uma vez que eu dei um peixe na boia pão bom aqui. Tem rosca no meio? É. Aí, bateu. Pessoal. Do jeito que ele bateu, explodiu. Mais ou menos lá. Ali? É. Aí, pessoal, fica a dica, hein? Tem um rosca aqui, bem aqui no meio. Do jeito que ele bateu, ele já foi direto no toque que tem no meio. Ah, é? Sem chance. Aí, já fica a dica já. É hard pra pegar e hard pra tirar. Então, do sal. Vamos ver se a gente vê a cara dele aqui agora. Vai ser a primeira vez se ele aparecer, hein? Nossa, tá matando um pouco. Aí, galera. Brigadorzão do hard. Top. Ó. Medionas. Mediona. Achei que era maior. Achamos que era maior, hein? Top. E aquela boia andando ali? Olha lá. Ai, do cara. Achei que era assim. Podia ser. Solta lá, pai. Pessoal, não esquece de deixar aquele like e compartilhar com seu amigo, hein? Até a próxima pescaria.